Um jogo pedagógico é formado por cartas nas quais está impressa uma fração em uma de suas faces. Cada jogador recebe quatro cartas e vence aquele que primeiro consegue ordenar crescentemente suas cartas pelas respectivas frações impressas. O vencedor foi o aluno que recebeu as cartas com as frações 3 quintos, 1 quarto, 2 terços e 5 nonos. A ordem que esse aluno apresentou foi: ó, consegue ordenar crescentemente. O que que você tem que fazer, galera? Você tem que botar essas frações em ordem crescente. Ordem crescente é do menor para o maior. Existem várias maneiras de fazer isso. Você pode fazer isso daí, cara, essa questão, tirando a MMC. Mas, cara, vem com a gente no método MPP. A maneira que nós mais gostamos de fazer é dividindo mesmo. Ah, mas eu não gosto de dividir, galera. Primeira coisa, para tu mandar bem na matemática básica, você tem duas situações. Primeiro, se tu é aluno do nosso curso do Enem, que inclusive nós vamos abrir inscrições amanhã, 25 de fevereiro, da nossa turma do Enem 2021, tá? Se quer participar, entra aí no grupo do WhatsApp que tá aqui embaixo e amanhã a gente vai botar. E se tu perdeu isso, tal, espera a gente abrir novamente. Mas enfim, entra no grupo. Lá nós temos o nosso módulo de matemática básica dos alunos. Teoria, exercício, a gente ensina tudo isso. Só com o nosso módulo de matemática básica tu já manda bem, tá? E se você não é nosso aluno, não tem condições agora de vir estudar com a gente, o que que você vai fazer? Aqui no YouTube tem um módulo de matemática básica. Mas, Nato, por que eu vou para o módulo de matemática básica do curso e daqui? Gente, o do curso, o daqui é muito bom, vai te ajudar se você não tem condições agora, mas o do curso eu não preciso nem falar, né? Então, por quê? Se você sabe isso, cara, tu vai ganhar muito tempo. 3 quintos, como é que eu faço 3 quintos, galera? Eu vou dividir, ó, 3 por 5, tem que saber dividir. Vai fazer uma prova que tu tem que saber dividir, porque muita questão tu vai usar isso. Você tá vendo aqui comigo. 3 quintos, eu vou botar 0 e vírgula e o 30. Isso daqui dá 6, né? Então, 3 quintos é 0,6. 1 quarto, galera, tu pode dividir mais bizuzaço. Já deixa guardado na tua mente que 1 quarto é 0,25, beleza? 2 terços, como é que dá 2 terços? Vou fazer 2 terços, ó. 2 dividido por 3. Ó, se liga. 2 terços é 2 dividido por 3, se liga. Bota o 0,20. Aqui vai dar 6. 6 vezes 3, 18, sobra 2. Bota o 0, 6. Isso vai dar uma dízima. Então isso dá 0,66666, uma dízima. E para finalizar, 5 nonos. 5 nonos, tu pode dividir 5 por 9. 0,50 vai dar 5. Sobra 5, vai dar 5. E assim por diante. Então isso daí dá 0,55555. Show de bola? Esse daí é o meu, 5 nonos. Agora eu tenho que ver qual é o menor, ordenar, né, na crescente do menor para o maior. Qual é o menor que nós temos aqui? O menor é 0,25. Então, 1 quarto vai ser o primeiro, beleza? Qual é o segundo menor, galera? O segundo menor é 0,555, que é 5 nonos. Olha que legal. Sem muito estresse, eu matei, ó, 5 nonos. Qual é o terceiro menor? O terceiro é 0,6, ou seja, 3 quintos. E para finalizar, fica o 2 terços. Então eu tenho que ver em qual opção, família, tem isso aqui: 1 quarto, 5 nonos, 3 quintos e 2 terços. Qual é o meu gabarito? Letra A de I love you!